Cara, sim, esse é o MacBook Air 2017, um notebook super fino, ultra compacto, com teclado luminoso, porém tem esse defeitinho aí, ó, 128 GB de armazenamento que está impedindo atualização e uso. E eu ensino para você como que você faz a substituição em casa, gastando pouco e usando pouquíssimos recursos, cara, é isso mesmo. E olha aí, atualizou para o Monterrey, que é a última atualização para a sua versão. Se você procura aprender e entender um pouco mais sobre a parte de informática, você está no lugar certo. O link desse vídeo completo está no comentário fixado.